Olá, amigos. 18 horas e 39 minutos, né? Do dia 9 de dezembro de 2022, a tarde em que, infelizmente, fomos desclassificados da Copa do Mundo. Conforme o prometido, eu vim aqui para fazer a minha análise de o porquê que, desde antes de começar a Copa do Mundo, o Brasil não conseguiria passar do quinto jogo, né? Eu sempre disse isso, quem olhar os meus vídeos, né? Aliás, falei até que talvez não passasse do quarto jogo. Até agora eu não consegui entender como é que eu errei o resultado do quarto jogo em que o Brasil venceu de 4-1 a Coreia do Sul. Eu fiz a minha análise antes de começar a Copa do Mundo, dos jogadores e do nosso técnico. E aí eu vi que a energia deles, na média, estaria abaixo de 47,5%, com apenas dois jogadores com mais de 60%. Neymar e aquele outro rapaz que eu me esqueci o nome, que joga na Inglaterra, um que foi uma grata surpresa. Eram os únicos dois que tinham um pouco acima da média, da energia positiva. Esse jogador, eu não lembro o nome dele, era um magrão altão que surpreendeu todo mundo. Eu acho que todo mundo deve lembrar que na outra Copa América, que foi decidida no Maracanã, o Brasil perdeu para a Argentina. Eu não sei se todos lembram, tá? Quer dizer, ali já mostrava que o Brasil, em decisão, não era forte. Mesmo não tendo a maioria dos jogadores que jogaram essa Copa agora, ou não tendo grande parte, digamos assim. Mas a Copa do Mundo provou, claro que é fácil falar depois do resultado, eu reconheço, mas eu sempre disse, né, que o Brasil não passaria. Se os queridos amigos observarem, o Brasil não tinha um padrão de jogo. O nosso técnico, né, ele simplesmente trocava um jogador de uma posição por um outro da mesma posição. O que que eu quero dizer? O Brasil não tinha variação de esquema tático. O Brasil não tinha. Era claro, você via ali que os jogadores jogavam cada um por si. Não tinha um jogo coletivo, né? Eu vou dar um exemplo de 2006, quando o Internacional foi campeão mundial contra o Barcelona, na época do Ronaldinho Gaúcho e tantos outros craques. Como é que o Inter conseguiu ganhar? O Inter conseguiu ganhar por alguns pequenos, mas que se transformaram em grandes detalhes. Jogo coletivo, jogaram a sério. Nada contra, mas os jogadores de hoje, eles só se preocupam com fone de ouvido, durante o jogo estão olhando para o telão para ver se estão bonitos. Aí fica complicado, né? Se o jogador não é diferenciado, tipo Messi, tipo Cristiano Ronaldo, não adianta. E a atitude que eu achei mais egoísta na desclassificação hoje foi ao final do jogo, né? Os nossos jogadores chorando, a maioria, outros isolados, e o nosso técnico simplesmente abandonou, deixou os jogadores sozinhos e foi para o vestiário. É brincadeira, uma vergonha o Brasil ter um técnico que não sabe perder. Sabe por que que a seleção perdeu? Porque não estava preparada para ganhar. Convenhamos, Croácia, um time que deu um sufoco em nós. Tem aquele jogador, né, que foi o melhor do mundo alguns anos atrás, tem um goleiro ótimo, mas não tem craques. Eles têm um jogo em equipe, coisa que o Brasil não apresentou nem quando perdeu para o Marrocos com o time B. O que falta ao Brasil é convocar jogadores identificados com o nosso país, jogadores que saibam da responsabilidade que é vestir a camiseta amarelinha. Me dá uma saudade da época do Ronaldinho Gaúcho, do Ronaldo Nazário, do Rivaldo, do Kaká, do Roberto Carlos, do Cafu, aquele time, né? Eram jogadores que você sabia que entrava em campo e poderiam até não ganhar, mas iam dar o sangue. A nossa seleção, infelizmente, eu não culpo os jogadores, porque quem escolheu é que fez errado. Todo mundo sabe que quando o Brasil joga eliminatórias da Copa do Mundo, não é parâmetro para nada. Amistosos também, o Brasil praticamente não perdeu nada e chega na Copa e não ganha. Será mesmo que o Brasil acredita que os times, quando jogam com o Brasil amistosos, estão interessados? Eles estão ali fazendo um arroz com feijão sem mostrar o jogo deles. Tudo bem que a Alemanha, né, top das seleções, foi desclassificada, mas nós também fomos. Não foi uma vergonha porque perdemos nos pênaltis. Um grande absurdo é você
deixar os melhores jogadores para baterem os pênaltis finais. Puxa vida, um time tem que ter os melhores batedores já no primeiro. O melhor batedor da seleção brasileira devia bater o primeiro pênalti. Aí o segundo melhor, terceiro e assim sucessivamente. Mas querem deixar para o último. Onde é que já se viu uma Copa do Mundo isso? E o nosso goleiro, o Alisson Becker, Deus do céu, só foi numa bola certa. O resto, se ele ficasse no meio do gol, ele teria defendido no mínimo 2 pênaltis. Cadê o Taffarel que não ensinou para ele como defender? Deus do céu, a nossa seleção, né, foi um acumulado de erros, equívocos. Quem deve estar rindo hoje é o Gabigol. Graças a Deus que ele não foi, né? Mas a gente analisando, eu não sou analista de futebol, mas eu como amador vejo. O Brasil era balão e salve-se quem puder. Será que nenhum técnico brasileiro vê que o futebol brasileiro, o que a gente tem de melhor é o talento? Só que o talento do futebol brasileiro hoje está amordaçado, porque o Brasil insiste em jogar como time europeu, na velocidade, e o nosso futebol não é feito disso. O DNA do futebol brasileiro é toque. Agora, se a gente for jogar que nem o futebol europeu, a maioria dos nossos jogadores jogam lá, é bem verdade, 99%, mas está errado. O Brasil não pode querer jogar um jogo de velocidade europeu. Nós somos terceiro mundo. Os nossos jogadores não têm o mesmo físico que os jogadores europeus. É sanguíneo isso. É só falar com o fisioterapeuta, médico fisiologista, que verão que esse preparo está errado. E a apatia do nosso técnico. Eu me lembro da final há 2 ou 3 anos atrás, que o Flamengo perdia para o River de 1 a 0, e o técnico do Flamengo à época, Jorge Jesus, gritando e dando sangue, incentivando os jogadores, e o nosso técnico parado. Técnico brasileiro ali no... Quer dizer, não apoiava os seus jogadores. Na hora dos pênaltis, saiu de perto. Mandou o Taffarel, mandou o filho dele, mandou aquele outro que era jogador, um baixinho, não me lembro, tá na comissão técnica. Quer dizer, na hora que precisa do técnico, não tava ali. Eu me lembro quando o Zagallo, né, o professor Zagallo, tava ali e ele... Bah! Na época com o Ronaldo, na Copa de 98, ele em cima lá, mas o nosso técnico não acha que é uma grande estrela. Ganhou um campeonato mundial interclubes com o Corinthians porque os europeus não conheciam o nosso futebol, e todo mundo sabe que para eles campeonato mundial interclubes não significa nada. O que eles querem é Champions. Se perguntar para qualquer jogador europeu, vai dizer que a Copa do Mundial Interclubes não significa nada. Nem a Copa do Mundo é tão assim para eles. Agora, o que eles dão sangue mesmo é pela Champions, né? Olha, esse técnico aí não vai deixar saudade. Eu gostaria de ver na seleção brasileira, treinando, o técnico do Palmeiras. O técnico do Palmeiras eu acho que teria maior chance de levar o Brasil à final. Não digo nem ganhar, mas mostraria um outro aspecto, um outro jogo, um jogo mais atualizado. Agora é fácil falar, mas da onde tiraram que o Tite é técnico para a seleção brasileira? Olha só quem é que jogou bem no Brasil. Neymar, um pouco. O Vini, aquele. E vários jogadores perderam muitos gols. Mas isso prova que a seleção não foi bem treinada e não tinha mentalidade vitoriosa. Porque se tivesse, o Brasil teria passado hoje. Mesmo nos pênaltis, com um time que, convenhamos, é muito fraco. A seleção da Croácia, olha só, é uma seleção comum, não tem nada demais. Nos deu sufoco o jogo inteiro, né? E o Brasil, praticamente, né, fez poucos, levou poucos e veio embora. Barbaridade. Olha, eu nem sei mais o que falar, porque a desilusão é muito grande. Apesar que eu sempre soube, né, reitero, eu sempre dizia nos meus vídeos que o Brasil não passaria da quinta rodada. No jogo anterior eu disse até que não passaria da quarta, mas se passasse, fatalmente cairia na quinta. E foi o que deu. Prometo que eu vou estudar como é que eu errei quando eu disse que o Brasil perderia o jogo da Coreia. E o Brasil ganhou de 4-1. Mas não adiantou muito, porque mais um jogo e o Brasil foi desclassificado. Agora vamos voltar à vida normal, né, se é que dá para dizer, e nos preocuparmos com o Brasil, nosso país, que está indo de mal a pior.
pior. Eu, como brasileiro, fiquei muito triste, porque uma coisa eu via, eu sabia que o Brasil ia, mas outra coisa, você ser brasileiro, você torce, mas não deu. Fico triste, como todos os brasileiros. Vamos para a próxima Copa, ver o que acontece. Não vou nem fazer julgamentos da próxima Copa, porque vai depender muito do técnico, né, que for colocado, mas a princípio eu não vejo que o Brasil consiga grande coisa daqui a 4 anos. O nosso futebol há muito tempo deixou de ser o melhor do mundo. Por alguns detalhes principais, querer jogar o futebol europeu, tirando toda a característica do jogador brasileiro, que é o drible, é o toque, o passe, né? Tudo bem que o jogo hoje é rápido, mas não precisa ser tão rápido. Por que adianta balão para frente se a gente não consegue traduzir isso em gols? Foi um prazer ter estado aqui com vocês durante esses 5 jogos. Assumo que errei feio o jogo anterior, mas como um todo eu posso dizer que acertei. Eu deixei o nome dos 4 países que iriam fazer a final, inclusive o campeão do mundo. Se eu não me engano, foi antes do primeiro vídeo. Está no meu YouTube ali, vocês podem acompanhar no Facebook, para poderem ver quantos times eu acertaria, ok? Foi um privilégio ter estado aqui com vocês. Bola para frente e viva o Brasil! Esse foi o meu novo vídeo. Peço a todos que ainda não se inscreveram no canal que o façam, curtam, comentem, compartilhem e ativem o sininho para receberem sempre as minhas novidades. No mais é isso, um forte abraço a todos e fiquemos com Deus. Até o próximo vídeo.